Iniciando aqui a primeira fase de testes de vídeos. Bora lá jogar. Bora, meu, jogar essa merda. Merda. Tá gravando você, viu? Passar vergonha ao vivo.
Vai, Monique. Ô, Monique, eu tô com mais ping que você. Yes. Meu Deus, que fácil. Vou te subir. Be careful, so I'll make it home tonight. Calma que eles são ruins, é que nós é ruim também. Entendi o que aconteceu. Por que você deixou ele matar? Eu tava atrás de você. Let's go. Nossa! Vai no silêncio. Acho que ele entrou no bombe. Cuidado que ele tá de 12. Espera o barulhinho da bomba. Bora, bora, bora. Caralho, que viado, ele vai de 12, mano. Pô, que cone. Achei que ele ia estar lá embaixo. Agora eu vou nervoso, é SSG. Eu sei que dá pra matar esses cones de SSG. Pô, pediram pausa.
Aí. Go, go, go. Não me segura, não. Throwing a grenade. Vai virar. Grab the gear, let's go. Meu Deus do céu, bando de cone. Move it, move it. Ah, tá de brincadeira, né, velho? Só tô morrendo com um tiro. Escolhi, não conseguia nem me matar no começo da partida.
piadão. Vamos comp, vai. Chama. Tem um guri aqui que é guardião mestre de Elite 2. De Elite. E aí, galera? Opa. Sempre tem que ter um. Let's roll. E aí, amigos? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Mas é de noite. Aqui. Acabei de almoçar, pô, aqui de moto. Nós lá. Valeu. Vamos lá, time. Vamos B, roxo. Eu planto. Eu colho. Eu molho. Let's go, let's go! Beleza, então. Tá tudo conspirando a favor aqui. Ô, oh, o amarelo já foi pra rato já. Esse aí que nem esse de caralho. Fui. Job Master Chef. Eu
B de novo? Melhor na pistola. Let's go! Vamos ver, galera! Bom que os caras não respeitam a calma, estão fazendo barulho. Guardar uma digo. Tá, agora vamos comprar, vamos entrar A. Todo mundo compra o smoke. Ok, eu vou smokar jungle. Vocês se viram aí no resto. Let's go, let's go! Aqui, ó, caverna. I'm going flashback. Ah, que smoke. I'm going full. Porra. Throwing fire. Tem barulho. Tem areia. Nossa, tem um vindo de jungle com 94 me rilando. Tá. Tem como alguém bangar meio aí? Bangar não, então. We must move. I'm throwing flashback. Bird vem comigo.
o pezinho maroto. Tem dois CT. Consegui plantar, faltava um númerozinho, o cara me matou. Tá à esquerda aí, hein, ó. No chão, você podia ter pego, velho. Tinha matado o filho. Não vai ensinar não, pô. We will drive them from our lands. Contando a. Esquerda, velho. Let's go!
desastre aqui. Eu troquei a possibilidade agora. Tem CT também. Oh meu pai. Puxou em mim aqui. Meu Deus, meu reflexo tá um lixo. Eu também, pô, vou ter que jogar com o CT. Ih, precisamos ganhar essa, hein? Eu gastei vários dinheiros. Quase, velho. Nossa, quase limpou todo mundo. Ninguém consegue matar esse cara. Ai. Bora.
Tem que melhorar meu reflexo e eu mudei a sensibilidade, tá diferente. Tá muito. Muito devagar. Aí eu tive que acostumar mais rápido. Eu tô tenso, velho. Tô usando 1000 EDPI. O último tá aqui na B, velho. Ah, não, eu vou virar, velho. Vou ficar positivo. Tomar no cu, não posso ficar assim, não. Para passar vergonha desse jeito. Relaxa. Ih, eu que só matei um na jogada passada. Go, go, go! Tem que treinar a sensibilidade de novo. Quick scope, tá ligado? Quase que eu levei. Tem ligação. Ó o flash. Caralho. Filho da puta. Ah não, vou me vingar. Mais rápido, porra. Tá dando bom. We will defeat the Russians. I'm throwing smoke. Vou dar na B porque eu tô decidindo. Mata a ponta. Levei, ah, desgraçado. Ó o viado aí. Vou fazer assim, vou dar a cara B assim, eu dou a cara com a bomba assim, só pra eles acharem que a gente tá indo bem. A cara B fica pescando, matando os caras e eu vou lá. Justo
que atirou em mim. Foi o azul, foi o roxo. Caraca, que susto. Alguém precisa de drop aí? O quê? Alguém precisa de drop? Vamos ver se tá dando certo. Não. Os caras não estão conseguindo defender. Be safe! Let's go, my friend! E-mail e... raso. Igual o Noah falou. I'm throwing smoke! Cuidado ali, pelo Eric, cara. Bomb has been planted. Olha as costas. Busão. É, ele. 94. Tá quase morto esse daí. Terrorists win. Tô subindo. Ai, comprei kit sem querer. Arrasou. Já sabemos o que é. Eu vou B, tá? Eu vou A. We are out of here. Alguém tá aí, meu. Yeah. Deixa eu ver. Você tava? Let's show them who we are. Tô vendo. Oi, pode falar. Eu tava tentando falar até agora, velho. É, foi mal, velho. Eu tava no mutado aqui. Vai lá.
Matei dois. Deixa eu marcar. Perderam a arma, será? Deploying flashbang. Seguro que o verde tá vendo. 91 de dano do palácio. Deploying flashbang. Boa.
lucrativo, galera. Que alegria. Subiu um aqui, amarelo. Vai, eu errei o tiro. Meu Deus do céu, mano. Tô pinando demais. Tem uma ligação e tem outra caverna. Entrar na Pokébola, né? Porque. Pokémon. Segura, vamos segurar. Foi B. Menos 96. Gente, mata esse cara dali. Tem uma arma decente. Tá atrás. Counter terrorists win. Okay,
tem SSG. Vou jogar aqui. Cuida dele no mercado, hein? Tá mercado não? É. Tá na onde? Entrou todo mundo. Entrou tudo lá, entrou tudo lá de novo, véi. Virar, velho. Pode ir. Move it, move it. Vamos virar o jogo, vamos virar o jogo. Navão, o outro ainda no tapete. Ai, ai. Que pedrada, velho. Os caras que tá na comida, velho. Espera minha malota vai acabar pra jogar depois. Let's move out. Incendiary out. Grenade out. Throwing fire.
Lá sem ligação. Acho que tá mais de ligação. Ah. Empatar, vai. Bom. Compra cá aí pra todo mundo, quem tem dinheiro. Vai, porra. Go, go, go. Porra, velho. Ah, merda. Eu confio. É isso. Bom jogo, gente. Tchau, tchau.